Salvador, Municipal de Serrana. Tá aí. Desde já, parabenizando. Chegamos de volta para a premiação aí do Campeonato Amador. Vamos deixar aí. O pessoal vai fazer a entrega aí. CRB e a do Inter, para já se perfilarem aqui para estar recebendo a premiação. Para a gente já liberarem vocês aí para suas comemorações. Quero agradecer a Secretaria de Esporte, a Liga Desportiva Santanense pela organização do evento, ao Marcos, presidente da Liga Desportiva, todo o suporte e acompanhamento à competição. Agradecer aos 26 representantes que são os responsáveis direto pelo sucesso dessa competição. Então já convidando aí o pessoal do Inter, que chegou ainda, o pessoal do CNB já está preparado aqui. Então nós vamos estar convidando aí o Marcos ali. Já está fazendo a entrega aí junto com a Dilson das equipes, das medalhas do CRB. Por favor, aí, equipe CRB. Tá ali. As equipes que vão receber a premiação. Aí vem chegando o CRB. Vem chegando ali o Alberes. Para receber a medalha de segundo. De segundo lugar. Segundo lugar aí para a equipe do CRB. Segundo lugar do Campeonato Amador 2018 da segunda divisão. Tá aí. Onde o CRB entrou em campo, mostrou grande futebol, excelente futebol, mas tinha que sair um vencedor. Segunda colocação, aí para o CRB. Campeonato Amador Serranense está aí. Para receber um a um. Está aí o Alberes. É isso aí. Vamos parabenizando aí a equipe toda do CRB, recebendo aí. Tá aí. Pessoal, lembrando aí que um a um recebendo a medalha. O campeão, o título de vice. Um trabalho muito bem feito da equipe do CRB para chegar aí no segundo lugar. Parabéns ao CRB. Uma grande equipe. Valorizou muito o título do Inter. Tá aí para receber um a um a sua medalha. Um a um a sua premiação. Campeonato 2018. Uma grande disputa, excelente disputa aí. De dois grandes times da segunda divisão. O Inter que passa para o ano que vem para a primeira divisão. Tá aí. Ali. Aproveitando a presença de todos os atletas aí do CRB no pódio, queria que o Marcos fizesse a entrega. Aí. A revelação do campeonato da segunda divisão. A entrega da premiação. Do segundo lugar está aí. A revelação do campeonato, como dito. Convidar. Aí. Para receber a premiação, toda a galera. Pedir ao Val para entregar ao goleiro menos vazado da competição, Bera CRB. Aí. Mais uma premiação. Para posicionar aí. Para que o Kerley e o Marcos. Onde fizeram uma grande decisão com o Inter. Inter Serrana. Parabenizar desde já as quatro equipes que subiram aí para a primeira divisão 2019. Aí. Aí com o troféu. O vice-campeonato. Pessoal, parabéns. Da segunda divisão. Tá aí. Primeira
sucesso todo. Parabéns. Um grande abraço a toda essa galera aí do CRB. Parabéns. Parabéns aí. A galera aí. Parabéns aí, parabéns pelo espírito esportivo também, pessoal. É isso aí. Título, tá bom? Valeu, valeu. Parabéns, pessoal. Valeu. Aí agora para receber a premiação, o Inter para receber, tá aí. O Inter para receber a premiação. O Inter de Serrana para receber 1-1 a medalha de campeão amador 2018. Tá aí Almeida, Fábio, Marcos e companhia. O grande time. Um grande time. Título na mão. Para levantar o troféu. Para comemorar o título de campeão 2018. Tá aí o Inter conseguindo o título amador 2018. Inter Serrana. Tá aí. Inter Serrana, campeã amador de 2018. Tá aí para comemorar o título de 2018. Tá aí uma grande emoção. Tá aí o Fábio. Inter. Tá aí. Tá aí a galera do Inter para receber o troféu. Para receber o troféu. Para levantar o caneco. Para subir no palco. Já estão no palco. Tá aí, glorioso Inter, todo o seu elenco. Olha o Inter. Vamos dar a glória ao Inter campeão. Campeão amador 2018. Para levantar o título, para levantar o troféu. Para comemorar o título 2018. Para mostrar para a galera de Serrana, na região do Brasil e do mundo. Tá aí. O Inter. Tá aí a galera que se faz presente. Tá aí. Para levantar o troféu de campeão. Dando sequência. Tá aí. Fazendo a. Tá aí. Da entrega do artilheiro da segunda. Aí a galera. João Marcelo. Para receber a premiação. Tá aí. João Marcelo, grande artilheiro. Do gol decisivo. Do gol que fez com que o Inter subisse neste palco para receber o troféu de campeão. O artilheiro que fez os gols para trazer o Inter para essa decisão, junto a todos os jogadores do Inter aí.
Aí, para levantar a premiação, todos os jogadores. Tá aí. 1-1 recebendo como os jogadores do CRB receberam aí de revelação. Tá aí a premiação para os jogadores do Inter. Ah, agora sim. Aí. Olha lá. Para levantar o troféu. Para levantar o troféu de campeão. Levantando o troféu de campeão. Campeão Inter. Inter campeão. Campeão amador 2018. Parabéns ao Inter. Inter, grande campeão 2018 aí de Serrana. Inter, campeão Inter. Nossos parabéns ao Inter aí, né, conseguindo mais uma vez chegar ao título. Tá aí, mais uma vez, o Inter. Parabéns aí ao Inter pelo título. Tá aí agora convidando a equipe do Boa Vista, segunda colocação no Campeonato Amador Serranense da primeira divisão. Tá aí. Tá aí. O Boa Vista com o segundo lugar no Campeonato Amador Serranense. Tá aí. A galera recebendo 1-1. 1-1. Vai recebendo a sua medalha. Medalha de vice-campeão aí. Pelo trabalho que vem manter essa equipe. Aí. Parabéns também ao Boa Vista, uma excelente equipe. Saiu vencendo no primeiro tempo, estava ganhando o título. Quando o Peg Pag voltou para o segundo tempo e voltou para fazer a virada de jogo. Empatou, foi para cima e acabou vencendo por 2-1. Título do Peg Pag, muito valorizado pela equipe do Boa Vista. Tá aí. Aí. A premiação da galera do Boa Vista. Um grande abraço a toda a galera do Boa Vista aí. Aí. Fica aí. Tá aí a premiação. Premiação que os jogadores do Boa Vista recebeu e para receber aí. Vamos ver os jogadores que estão sendo premiado aí. Tá aí. Grande partida do Boa Vista. Gabriel, goleiro, Boa Vista. Aê! Aí, vamos aplaudir a equipe do Boa Vista pelo do resultado aí. Pelo bom futebol apresentado. Tá aí. Tá aí. Tá aí com o vice-campeonato. Vou convidar a Juliana. Tá aí. E a Eliana, torcedores com o vice. Sempre acompanhando o Boa Vista. Representará toda a torcida que vem, sempre compartilhando os jogos do Boa Vista. Toda a premiação do Campeonato Amador Serranense aí. 2018, mais uma vez o Peg Pag sagrando-se campeão, campeão amador 2018. Tivemos a premiação do Inter campeão
2018 da segunda divisão. E a, agora premiação. E o CRB também, né, com o segundo lugar do, da segunda divisão. Agora a premiação aí, vocês estão vendo. O Boa Vista recebendo aí a premiação de segundo lugar de vice-campeonato. E a Juliana aí representando toda a torcida feminina do Campeonato Amador de Serrano. Fazendo entrega ao capitão aí da, do Boa Vista. Só um momentinho pra foto, tá? Tá aí. Adilson. A premiação. Adilson. Pra galera do Boa Vista. Troféu na mão pra levantar. Tá aí a segunda colocação do Boa Vista. Tá aí. Mais uma vez. Aí, vamos parabenizar a equipe. Campeão Série Ouro. Série Ouro do Campeonato Amador Municipal de Boa Vista. Que valorizou muito o título do Peg Pag. Se vocês quiserem convidar. Num jogo super disputado. Um jogão. Só um momentinho. Aliás, tivemos dois jogão de bola aqui no estádio da Espocana. Primeiro jogo, onde o Inter foi campeão em cima do CRB. O CRB valorizou demais o título do Inter. E também o Boa Vista valorizando demais o título do Peg Pag. Agora nós vamos convidar. Vamos convidar. O pessoal aí do Peg Pag para receber. É como se fosse um convite. Vamos mostrar o Peg Pag recebendo aí a premiação. Premiação aí. Sempre forte nas competições. Já vão se preparando ali os jogadores do Peg Pag para levantar o caneco, para receber o troféu de campeão amador. Já chegou? Serranense. Então, Adilson. Menina já chegaram aí. Tá aí. Toda a galera que se faz presente aqui. Gente, obrigado. Estádio da Espocana, tá aí a premiação. Premiação. O Boa Vista sempre vem brigando aí em todas as competições. Tá aí. Cuidar o Rodrigo junto com a... Agora, para receber a premiação, para receber. Fazendo a foto ali da... Tá aí. Para a comissão de arbitragem também, né? Ali. Para receber uma homenagem, tá aí o Carlão. Tá aí. Tá aí toda a galera que fez com que o campeonato pudesse ter acontecido do melhor jeito, da melhor forma. Tá aí. Toda a galera aí fazendo presente ali no palco da premiação do campeonato Amador Serranense. Aí, pessoal de Serrana aí. Tá aí, vamos parabenizar a equipe também do campeonato, a equipe que organiza os campeonatos amadores da nossa cidade. E aí, para receber aí, para receber a premiação. Para receber a premiação do, na final, da final da Série A. Tá aí. Jogadores vão se posicionando para receber aí a premiação. Revelação da primeira divisão. Não vou chamar por nome não, que ninguém vai conhecer. Mas vou chamar o Bolinha aqui, o Bolinha Júnior. O nome dele. O Ezra. Pra quem não sabe, ele chama Ezra. Tá aí. Sobrinho da Dernice, gente. Que por incrível que pareça, tomou um cartão amarelo na competição. Cadê? Tá aí. Tomou um, viu? Que já é um número excelente. Tá aí. Pessoal, primeiro os atletas. Tá aí. Atleta e comissão, tá bom? Bem recebendo aqui, comissão e atleta. Tá aí. Pra receber um a um a medalha. Tá aí o Toy de Murier. Galera, tá aí
o David. Tá aí. Tá aí. Um a um. Um a um vai recebendo o troféu. Troféu que para eles é um troféu. A medalha. A medalha. Tá aí. Tá aí. O título na mão. Aí, vamos parabenizando a equipe do Pegue Pague. Aí, para levantar o caneco, para levantar o troféu, para receber a premiação de campeão. Tá aí. Tá aí. Todos os jogadores, torcedores, premiado, o Pegue Pague posicionado, parabéns a toda a equipe do Pegue Pague aí. Tá aí. Um a um. Tá aí. Aí. O Pegue Pague. Entrega o artilheiro da primeira divisão, Série Ouro. Bom, o título na mão, tá aí. Um a um no troféu. Troféu aí. Tá aí. Aí. Tá aí o grande artilheiro. Grande artilheiro pra receber merecidamente. Tá aí o morcego. Tá aí pra receber. Tá bem, merecidamente, um grande goleiro. Aí, o Lucas, como um grande artilheiro, o morcego, um grande goleiro, tá aí, o Lucas. Tá aí. Agora, o pessoal que tá aqui fazendo foto, se quiser, ir ao palco lá, que nós vamos convidar para fazer a entrega do troféu de campeão, vocês fariam uma foto também, se quiser. Tá aí. Um a um vai recebendo o seu troféu. Um a um vai recebendo, já recebeu sua medalha. Passado pelo glorioso Jabá. Aí. Aí. Da comissão técnica. Um grande abraço ao Jabá. Aí para receber. Também o Val. O que está fazendo parte lá do palco lá também. Tá aí. Como está com o capitão da equipe que se dirige à frente aí? Já está. Para receber o troféu, para levantar o caneco, tá aí. Vai ser feita a entrega do troféu, as fotos a gente passa para vocês. Tá aí. Tá? Para levantar o caneco, gente... para levantar o troféu. Aí. Parabéns aí, então, Pegue Pague campeão 2018. Tá aí. Primeira divisão. Para levantar a taça, para comemorar mais um ano. Aí, com o título de campeão. Campeão Amador Serranense 2018. Campeão Amador 2018. E até 2019. Tá aí. Parabéns ao Pegue Pague. Campeão Amador 2018 de Serrana. Parabéns ao Pegue Pague, parabéns a todos que trabalharam nesse campeonato, para que o campeonato pudesse... Tá aí, a festa dos jogadores. Tá, segura aí. É o Pegue Pague. Levantou o caneco. É Pegue Pague, campeão. Aí. Aí, com o título na mão, o troféu na mão, nós pudemos fazer parte deste título com toda a galera aí. Que maravilha.
Aí. Aí. Que beleza. Aí, como o Inter já comemorou. Tá aí o Peg Pag comemorando também. Aí, o Peg Peg. Peg Pag aí. É título conseguido. É consagração. É grande campeonato. Tá aí, gente. Agradecimentos do fundo do coração. A galera que esteve aqui presente no estádio da Espocana aí. Né? Assistindo dois grandes jogos aí. Todo o campeonato, né? É isso aí. Um grande abraço. Valeu, gente. Um grande abraço. Valeu, Peg Pag. Parabéns ao Peg Pag. Parabéns ao Inter. Parabéns ao CRB. Parabéns ao Boa Vista, né? Dois grandes jogos, é isso aí. ESV TV no Campeonato Amador 2018.